Me dá o Gabriel Almeida me chamando agora no Balanço Geral. Funcionárias de uma loja são suspeitas de usarem o cartão de uma cliente para fazer compras. Como que funcionava esse esquema aí, Gabriel? Conta pra gente. Pois é, Loares, essas duas trabalham dentro de uma loja que fica em um shopping. Elas estavam ali no horário de intervalo, quando saíram, você sabe aquelas cadeiras de massagem que ficam espalhadas pelo shopping, e inclusive são automáticas? O homem sentou ali, fez então esse pagamento, deixou a carteira do lado e também o telefone celular. Quando ele levanta, ele pega apenas o telefone celular e vai embora. Essas duas funcionárias percebem então que essa carteira está ali e começa a fazer compras. A suspeita é que elas teriam feito compras ali de diversos produtos dentro desse shopping. A gente vai conversar aqui agora com o tenente Rodolfo Leal, da Polícia Militar, aqui do 38º Batalhão, porque ele tem mais detalhes desse caso. Essas duas estavam no horário de intervalo, viram ali essa carteira, ao invés de devolver ali para a segurança, pegaram o cartão e começaram a fazer compras. Compras de quem, tenente? Muito boa tarde para você. Boa tarde. Justamente, as duas funcionárias, né, de uma loja no shopping, na capital, viram, né, essa carteira, né, de um cliente do shopping, né, e aí começaram a efetuar compras, né, utilizaram para comprar utensílios domésticos, utensílios em farmacêuticos e também bolsas, coisas pessoais, né, para uso pessoal. Esse homem, ele não disse qual foi o prejuízo, o valor dessas compras? Não informou para a gente o valor exato desse prejuízo que ele teve, né. Como é que ele percebeu que tinha sido vítima, então, de um furto ali? Ele percebeu quando começou a chegar no celular dele notificações, né. A vítima não é acostumada a sair, relatou para a gente que não é acostumada a sair com a carteira, normalmente ele sai só com o celular. E aí ele foi no shopping, utilizou um serviço no shopping, né, ele pegou só o celular e foi embora. Quando ele estava em casa, ele já percebeu, notou, né, as compras chegando no celular dele, as notificações, voltou ao shopping, informou a segurança do fato, que acionou a Polícia Militar e, através de diligência, a gente conseguiu localizar as duas autoras e efetuamos a prisão em flagrante pelo crime de furto. Elas estavam onde quando essa prisão aconteceu? Elas estavam no shopping ainda ou já tinham ido embora? Não, no próprio shopping. Estavam trabalhando? Ainda, trabalhando ainda. Essas duas trabalham juntas, trabalham separadas, como é que é isso? Elas trabalham na mesma loja, no shopping. E agora elas vão responder pelo quê, hein, tenente? Elas foram apresentadas para a autoridade policial e foram autuadas em flagrante pelo crime de furto e posteriormente serão entregues aí para o Poder Judiciário. É bem possível que agora elas também percam o emprego, né? Até porque a polícia foi lá, prendeu as duas trabalhando. É possível que o dono ali não vá perceber essa situação também, né? É, sim, provavelmente serão, né? Obrigado, senhor, então, pelas informações. Tenente Leal, trazendo aqui os detalhes, Loares, desse caso que aconteceu aqui em Goiânia, em um shopping. Essas duas agora estão presas, vão responder aí por furto e possivelmente vão perder o emprego, viu? Eu volto com você. Ô, Gabriel, só tira uma dúvida. O cartão de crédito dele era aquele por aproximação? O Loares está perguntando, tenente, se o cartão de crédito dessa vítima era ou não de aproximação, porque possivelmente seria, né? Sim, de aproximação. É de aproximação, viu, Loares? Até porque elas não tinham ali a senha, né? Pois é, porque o cartão de aproximação, basta aproximar na maquininha, não precisa nem colocar senha. Algumas compras, algumas operadoras pedem uma senha, confirmar com uma senha. Outras, dependendo do valor, né, já autoriza na hora. Então, fico alerta para você que tem aí, ó, cartão por aproximação, cuidado, né? Todo tipo de cartão você tem que tomar cuidado. Agora, o cartão por aproximação, mais ainda, porque já me falaram que se de repente, dependendo da distância que alguém aproximar um cartão ali, uma maquininha do seu cartão, pode acionar. Não sei se isso é verdade ou não, né? Porque eu já ouvi técnicos que têm as duas opiniões contra e a favor. Mas então eu fico alerta. Agora, duas funcionárias com o uniforme da empresa que elas trabalham, pegaram o cartão do cliente, saíram fazendo compras do próprio shopping. Ou seja, era tão fácil, né? Era mamão com açúcar para a polícia. Primeiro, uniformizadas, e era só ir na loja que elas trabalham. Agora, perderam o emprego, vão responder um processo e estão aí com a vida complicada aí. Parabéns aí à polícia, né, e também à segurança do shopping, que colaborou aí com a investigação. Obrigado, Gabriel. Muito obrigado aí. Gente, eu fico pensando, é tão bom ser honesto, cara. É tão bom você bater no peito e falar, eu não roubei ninguém, não tomei nada de ninguém, não passei a perna em ninguém, não deu cano em ninguém. Aí você pega aí, ó, duas mulheres como essa, funcionária do shopping, estraga a vida, né, Maristela? Aí pega ali, ó, suja o nome,
Porque agora, quando forem procurar um novo trabalho, elas vão dar qual indicação? Eu tô contratando aqui uma menina, ela já trabalhou com vocês, você tem informação sobre ela? Não contrata não, que ela foi demitida porque roubou o cartão do cliente. Gente, olha aí. Gente, vale a pena ser honesto, vale a pena ser pobre, vale a pena viver com dignidade, porque é melhor uma pessoa passar aperto na vida, mas bater no peito e dizer que é honesto, do que a pessoa ter tudo em casa, mas tudo conseguido através de golpe, de calote e de outras coisas aí.